fica lá, fica lá, fica lá. Boa tarde, galera. Nós estamos com o Dinho aqui. E aí, rapaz? Dono do Cliozinho, acho que o mais baixo da palhaça. Não, não, mais devagarzinho. O meu não tá, né? Eu tá do 2-3 dedos do chão. Mas devagarzinho a gente vai fazendo serviço, vamos trabalhando de conforme dá. E aos poucos nós vamos fazendo os projetinhos. Fala um pouco do teu projeto aí. O meu é um Cliozinho, mesmo único dele. Tá com roda 17, suspensão A da Castor. Só tem pro pedido. Mas já é. Já, só, já se a gente não fizer a ponta de eixo, já. A ponta de eixo tá um conforto, né? Tá, quando, né? Quando eu fiz o meu, o doutor falou: Paulo, quer fazer ponta de eixo? Não quer. Por quê? Ponta de eixo tá um conforto. Então faz. A tua de quanto? 6. É o que o pessoal faz, né? Ponta de eixo 6. Eu tava pensando em trocar, tava pensando em botar uma de 8. Mas tu fala, tá pensando em botar uma rodinha também? É, uma roda 15 pra ver se ele zera sem corte. eu acho que zera, hein? Sim, aí vai pro lavar a faca. Aí vai ser pra cortar. Aí eu corto nas 17. Ah, aí, então... se der uma doideira, bota as 15. Daí ele. Aí tá com duas rodinhas, pode ter 17, pode ter 15 também. É, pode ter. Pode ter duas, é isso aí, galera. Então esse é o projeto dele. Tem um projeto mais pra frente aí. Vamos fazer mais um videozinho do carro dele aí. Beleza? A joguinha da Megane Grand Tour também. Tá bonito o carro dele. Então vamos apresentar um pouquinho o carro dele aí pra vocês, beleza? Galerinha de Santa Mara aí, ó. Vamos apresentar o cliozinho do camarada nosso. Tá aí, né? Cliozinho chato, show. Cliozinho do lado, projetinho para as rodinhas da rodinha 15. Quem tiver interessado vendo a rodinha aí, só chamar ele. Então, pessoal, vamos finalizar aqui o carro do Dinho. O carrinho dele aí, show de bola. Já deixa seu like, comenta, compartilha, inscreve no canal para ajudar nós. E esse foi mais um takezinho aí do nosso amigo aqui, do Dinho. Show de bola. Aceitou a nossa proposta de vir aqui para filmar o carro dele. Um alto carrinho bem bacana. Então, até eu botei a foto do carro dele, mas é mesmo que o meu, então todo mundo já viu o carro dentro. Não tem muita diferença, é o mesmo carro, 2014. Tá com a mesma quilometragem que a minha, bem cuidado. Bem show de bola mesmo, vou virar a tela aqui, peraí. Valeu, tá? Então comenta, deixa o like, compartilha e já se inscreve no canal, pode ajudar nós. É isso aí então, pessoal. Essa é a imagem final que vocês vão ficando com ele. Que é bonito, né, cara? Então já vai lá, deixa seu like, comenta, compartilha, inscreve no canal para fortalecer nós aí. Valeu, obrigado, tchau.